A série Democracia Ameaçada é apresentada e comentada pelo promotor de justiça e professor de direito, Antônio Alberto Machado. Olá, minha gente, estamos de volta com a nossa série Democracia Ameaçada. E hoje eu queria comentar um episódio que tem cheiro de golpe. Aliás, tem jeito de golpe, cheiro de golpe, gosto de golpe, mas é golpe. A declaração do ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, o general Augusto Heleno, afirmando que, no momento, não acredita em golpe militar, significa que ele, em algum momento, acredita que o golpe poderá acontecer. É isso. O general insinua que o golpe está a caminho e que chegará no momento certo. O general Augusto Heleno acrescentou ainda que o artigo 142 da Constituição continua em vigência e, por isso, poderá ser usado. Esse famigerado artigo 142 da Constituição Federal, como se sabe, constitucionalizou o militarismo entre nós e é o instrumento legal e constitucional que permite um golpe militar no Brasil, entre aspas, nos termos da lei. A tática golpista é fácil de entender. Bolsonaro e seus destrambelhados apoiadores promovem a arruaça, ameaçam instituições, ameaçam eleições, geram o caos e os militares, em seguida, entram em cena brandindo o artigo 142 da Constituição Federal para pôr ordem na casa. O golpe estará, assim, plenamente consumado. É simples de entender, não? Na próxima edição da nossa série Democracia Ameaçada, continuaremos a abordar essas questões que hoje pairam de maneira preocupante sobre a nossa democracia. Muito obrigado e até a próxima. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.